partes e... cadê? Que exagero, hein? Gente, eu tava aqui o tempo todo. Eu tava conversando com aquele rapaz que a gente encontrou. Que rapaz, Mari? Cadê ele? Ué, ele tava aqui agora. Olha, Mari, desculpa, mas quando a gente chegou, você estava sentada na areia da praia sozinha. Pô, amiga, eu vou ter que concordar, você estava sozinha. Também, né? Vocês viram como vocês chegaram? Estavam gritando que nem duas loucas. O garoto deve ter se assustado e foi embora. Ô, Mari, deixa eu te fazer uma perguntinha. Você está com algum problema? Brigou com o namorado? Tirou alguma nota baixa? Camila, não briguei com o namorado e nem tirei nota baixa. Não viajo, tá? Não, é que a minha tia... ela ficou assim depois que viu a foto do marido dela no Tinder. Que comparação, hein? Ué, eu te vi falando sozinha e me fez lembrar, só isso. Tá, olha, primeiro, eu ainda não tenho namorado, tá? Mas só porque eu não quero. E segundo, eu tô com todas as minhas notas altas, inclusive em matemática. E terceiro, quer saber? Esquece essa história de rapaz. O que vocês acham de ir no shopping pegar um cinema? Ah, fala sério, cara. A gente acabou de chegar nessa praia maravilhosa, quase deserta, cheia de natureza, e você quer ir pra um shopping. Vamos pra praia, por favor. Ah, não, Júlia. Um shopping, um cineminha não ia cair nada mal, vai. Cara, vocês precisam ser estudadas, sério. Quantas vezes a gente tem tempo de ficar de bobeira, de ficar na piscina? Nossa semana é uma loucura, final de semana pior. Vamos pra praia? Tá, tá bom. Você ganha, tá? Hoje a gente vai passar o dia inteiro na praia. Calma aí, eu juro que amanhã a gente vai pro cinema, tá? Ai, não, gente, eu já tô tremendo de tanta natureza. Eu preciso de um ambiente artificial com urgência. Calma, cara, faz nem 24 horas que a gente chegou aqui. Amanhã a gente vai, eu prometo. O que vocês acham de pegar umas ondas? Demorou, bora mergulhar. Vamos, vamos, vamos. Nossa, essa água tá uma delícia hoje. Tá mesmo. Ué, a Mari tá longe, ela devia voltar, né? Caraca, ela tá se afastando demais. Finalmente consigo falar com vocês sozinho. Quem é você? Ai, eu tô louca mesmo. Tô vendo coisas que não existem. Ai, cadê minhas amigas? Mari, calma. Você... Porque eu tô vendo uma pessoa que não existe conversando com você. Ai, gente, eu tô louca mesmo. Socorro, alguém me ajuda. Mari, sai do pânico. Você é uma sereia, você não tem que ter medo d'água. Esquecido da minha cara. Não sei como você demorou pra lembrar que é essa sereia, né? É que faz muito tempo que eu não me transformo. Mas como é que você sabe? Mari, me escuta. A única coisa que você precisa fazer agora é me escutar. Eu não te dou nenhum tempo, sei tudo sobre você. Tentei falar com você, mas que vidinha agitada, hein? Me escuta nada, tá? Ninguém fala quando é pra eu calar a boca e ninguém fala quando é eu pra falar. Pelo amor de Deus, cadê minhas amigas? Agora eu preciso ir embora, tá? Você é um stalker. Ai, meu Deus, socorro!
espera. Me desculpa mesmo, eu tava distraidão no celular. Me desculpa. Tudo bem. É que quase nos beijamos. Quero dizer, o carro quase me beijou. Quase bateu, né? O que ele perdeu, Nobre Macabé ganhou. Tá na hora de um novo rei. Eu vou botar todo o meu empenho pra lhe ver crescido e rico. Vem, noite espessa, e cobre o morro com a mortalha dos mais pardecentos vapores do inferno. Ele tem a garganta cortada, e isso eu fiz por ele. O que vocês querem me ver trajado em roupas emprestadas? Eles não confessam o assassinato do pai, mas vivem criando mentiras sobre mim. Ai, Macabé, que tolo pensamento. Chamar de lastimável essa visão. A vida não passa de uma história contada por um idiota. Cheia de som, cheia de fúria, mas completamente sem sentido. Seja corajoso, Macabé. Seja valente como um leão. Não sacuda seu cabelo ensanguentado. Quem diria que o velho teria tanto sangue nas veias? O que foi feito já tá feito. Tentou quebrar o quarto todo quando descobriu que tinha 30 anos. Não sei como é que é. Você teve que dopar ela. Você já acordou virado no Jiraiya, hein, Marinha? Mariah. Sei, Sabrina.